Foi deflagrada hoje pela manhã a Operação Draco, mais uma Operação Draco. Qual o objetivo? Cumprir 14 mandados de busca e prisões na zona norte de Teresina. Os detalhes você vai acompanhar agora, traz aqui ao vivo o Raimundaço, Raimundo Lima. Boa tarde, Raimundo, seja bem-vindo, prazer recebê-lo aqui. Os detalhes, Raimundo, de mais essa operação e uma pergunta. Segue a contagem do ano passado ou zerou? Boa tarde, Douglas. Boa tarde a todos. Não segue a contagem do ano passado. São 87 operações, uma continuidade daquele trabalho que já vinha sendo feito pelo Draco desde o início de 2023. Todo esse conjunto de operações vai ter continuidade. E nessa quinta-feira, logo pela manhã, cedinho, agentes do Draco bateram na porta de pessoas investigadas pela polícia com mandados de busca e apreensão e também de prisão. Foi a Draco número 87. A Operação Draco de número 87 se concentrou na região da Vila Santo Afonso, da zona norte da capital piauiense. Agentes do Departamento de Repressão às Ações do Crime Organizado, o Draco, cumpriram 14 mandados de prisão e busca e apreensão contra suspeitos de porte ilegal de arma de fogo, assaltos, tráfico de drogas, homicídios e associação criminosa. A operação é resultado de 7 meses de investigação do Draco. O principal objetivo foi desarticular as ações de grupos que atuam na zona norte da capital piauiense. Segundo o coordenador do Draco, praticamente todos os presos já têm ficha criminal. Essa investigação iniciou justamente em razão da presença de uma célula, de uma facção criminosa naquele contexto territorial. Então todos eles são sim membros de uma facção criminosa e além de integrarem uma organização criminosa, eles também participavam de outros crimes, como por exemplo o tráfico de entorpecente e também alguns roubos. Pois é, um trabalho que tem que ter continuidade agora em 2024, porque a criminalidade continua agindo em toda a capital e na zona norte não seria diferente. Só para citar, ontem nós tivemos 2 homicídios, 2 pessoas que foram assassinadas, executadas ali naquela região da cidade. Na última sexta-feira também teve um outro homicídio. Então tem que haver esse trabalho incisivo do Draco, porque a maioria desses assassinatos tem relação direta com essa busca, essa briga, essa guerra de território entre facções criminosas. Douglas. E um detalhe que é interessante frisar, e você se acompanha isso, e conhece mais do que eu, qualquer folga, Raimundo, qualquer hiato, qualquer, digamos, espaço maior entre uma ação policial e outra, a criminalidade aproveita e cai em cima com morte, assalto, vingança. Exatamente. Então é preciso que a Secretaria de Segurança não dê fôlego para essa criminalidade na capital piauiense. É preciso evitar uma expansão dessa atividade criminosa gerenciada principalmente por essas facções. O Raimundo Lima volta daqui a pouco, porque nós vamos falar sobre o crime, Raimundo, em uma hamburgueria. Exatamente. Em Teresina. Exatamente, na zona norte da cidade. Na zona norte da capital.